Boa tarde, pessoal. Mais uma vez vou falar de David Bowie e mais uma vez falando sobre álbum ao vivo. Esse é um CD duplo, é o terceiro que eu adquiri dos CDs ao vivo que foram lançados após o falecimento aí do mestre. São shows em Los Angeles, turnê do Diamond Dogs. É uma edição brasileira, paguei R$45 mais ou menos, comprei no ano passado. Abri para ouvir algumas semanas atrás, ainda não li esse texto aqui. Na verdade, quando tem muito texto explicativo assim de banda que eu já conheço e tal, às vezes eu leio, às vezes não, às vezes me dá preguiça. É o CD, você já viu na miniatura do vídeo. Eu pensei, antes de comprar ou não, porque por causa do setlist, né? Eu gosto bem dos shows do 76, 77, 78. Comprei um da Glastonbury de 2000, que depois eu vou fazer o vídeo. Excelente, me surpreendeu positivamente, né? Realmente muito bom. Eu não gosto muito do álbum Diamond Dogs, eu não sei nem se eu gosto. Tem gente que fala que é o melhor do David Bowie, já vi gente falando que é o mais importante. Mais importante é o Ziggy Stardust. Eu acho que para mim isso é patente, né? Na carreira dele, Ziggy Stardust é o grande marco, acho que é o grande álbum. Melhor questão de gosto, né? A pessoa falar o melhor para mim, o que eu mais gostei foi o Ziggy Stardust, eu posso assinar embaixo. Para mim foi o Heroes. Já falei várias vezes, Ziggy Stardust seria o quarto que eu gosto mais. O Diamond Dogs não entra nem entre os 10 primeiros. Hoje eu até acho ele melhor. A primeira vez que eu vi foi em 79, o vinil importado. Eu não gostei de nada do disco, né? Muita gente ficava embasbacado, Bowie lá com pernas de cachorro e tal, por causa da capa. Mas isso é mais conceitual, mais estético. Eu avalio a música, né? As faixas. O que está tocando? Aqui tem ótimo, claro que tem faixas ótimas, como Moon Age Daydream, adoro essa faixa, a Ziggy Stardust e outras aqui e ali, mas assim, a gravação não me surpreendeu, a execução também não, não tem aquela coisa do tipo assim, pô, essa música nem é tão legal, mas tô agarrado aqui com a caixinha, nem é tão legal, mas nessa execução ao vivo ficou tão boa, né? No de Glastonbury ele fez coisas assim, com faixas que já estavam mais muito surradas, né? Foram tocadas muitas vezes em muitas turnês, ele deu um outro tratamento, outra abordagem, ficou mais interessante. Se a pessoa é fã do David Bowie, agora lembrando, né, que essa distinção é importante, há os fãs do David Bowie e os fãs do que o David Bowie fez, que não é exatamente a mesma coisa. Tem gente que diz que é louca pelo David Bowie, mas ouviu o Let's Dance e olha lá. Né? E não tem um CD, não tem um vinil, mas é apaixonado pelo cara, né? Assim, pela personalidade, pela criatividade dele, as mutações e tal. A minha preocupação é comprar disco que eu gosto, que é música que eu vá ouvir, que eu vá curtir. Se você não conhece a carreira de David Bowie e tem interesse em conhecer, o que eu indicaria? O Heroes, Stage to Station, Low e o Ziggy Stardust, esses quatro primeiros aí. Depois tem muitos outros, são 26, né? Disco completamente ruim, álbum completamente ruim dele, foram três ou quatro, se tanto, né? Prefiro nem dizer quais, para não, né? Pode ser que você goste um deles e muito. Às vezes acontece, gente, gosto é gosto. Às vezes o álbum que eu falo que é o menos interessante, que é o pior, alguém escreve falando que foi um álbum aí que marcou muito a vida dele e tal. Isso é normal, né? Questão de perspectiva. Mas eu acho o seguinte, se você quer comprar um bom CD do David Bowie, vá no Stage. Ou então, o que eu fiz vídeo outro dia mesmo, o Welcome to Blackout, que é a mesma turnê, né? É a turnê do Stage to Stage, do turnê do Heroes, na verdade. Então, Heroes ou Low, ou ambos, né? Os dois são de 77. Então, é o que eu indicaria. Esse aqui é só se você gosta muito do Diamond Dogs, né, dessa época, posterior a Aladdin Sane.
anterior Station Station. Eu acho David Bowie bem perdido nessa época, porque seria muito difícil fazer um álbum tão bom quanto o Ziggy Stardust. My Lady Insane é sim um álbum, e está muito dentro daquela dentro que ele vinha fazendo, esteticamente até mais transgressor. A capa da Lady Insane é uma das coisas mais icônicas do Bowie, mais lembradas dele. Aí ele lança o Diamond Dogs, que eu tenho essa opinião, que pode ser diferente de muita gente, e o Pinups, que é um disco de covers, que pra mim me dá a ideia de alguém meio sem saber o que fazer, porque se você tá numa fase boa da sua carreira, fazer um disco inteiro de covers, até um disco legal. Eu vi ele a primeira vez em 82, não curti muito, hoje eu curto mais. Tem faixas do The Who, do Pink Floyd, do Queen, mas parece que a pessoa está assim meio, opa, para onde que nós vamos, né? E daí depois ele vem com Station to Station, que eu acho um baita de um descasso. Tá certo, gente, se você gosta disso que eu faço, né, comentar a música de qualidade, eu tenho vídeos todo sábado e toda quarta às 4 da tarde, não esquece de dar um like pra gente. E eu tô com, no momento que eu gravo, 699 inscritos, quem sabe você não é o próximo, eu passo a ter 700 inscritos. Obrigado, até o próximo vídeo.